Olá pessoal que acompanha os vídeos desse canal, sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo. Mais uma vez eu quero agradecer primeiramente a Deus por mais uma oportunidade de estar aqui. Quero agradecer também mais uma vez a cada um de vocês, pessoal, pelo apoio, pela força, pela confiança que vocês têm pelo meu trabalho. E pedir mais uma vez, humildemente, que vocês continuem compartilhando o meu trabalho, pessoal, que a gente precisa do apoio de cada um de vocês para a gente continuar, pessoal, seguindo aí com esse trabalho maravilhoso que a gente vem fazendo. Hoje eu estou aqui na casa da minha mãe, pessoal, e eu vou mostrar para vocês algumas plantações dela. Eu estou aqui bem próximo, ó, a esse pé de Urucum, e aqui é a semente que é produzida, o colorau. E olha aí, pessoal, a quantidade, ó, a quantidade de fruto que tem aqui, ó, que é esse pé de Urucum. Ele sempre é assim, pessoal, sempre que acaba, ele não demora muito, ele já começa a colocar o fruto de novo, ó. E aí é sempre assim, ó, bem carregadinho, pessoal, ó. É uma maravilha. A minha mãe, ela produz bastante, né? Agora ela tá mais parada, ela não tá produzindo, mas a minha sobrinha, ela sempre tá fazendo, né? Porque a minha mãe, ela não tá podendo trabalhar com esse tipo de coisa, porque ela está com problema de saúde, mas a minha sobrinha é que tá fazendo. E olha aí, ó. E além desses aqui, tem vários, viu, pessoal? Aqui, ó, além desse pé aqui, ó, tem outros que eu vou estar mostrando para vocês agora. Tá aí, pessoal, ó. É bem produtivo, viu? Aí aqui do lado tem mais, ó. Esses pés aqui, ó, eles são mais altos do que o primeiro que eu mostrei ali, mas eles são mais novo, foram plantados há pouco tempo. Aí, ó. Aí aqui do lado já tem esse outro aqui, ó. Aí, ó. Olha aí, pessoal, do jeito desse cacho aqui, ó. Olha aí, pessoal, cacho de banana que tá amadurecendo. Ah, cai tudo. Vem devagar, querido. Maravilha, né, pessoal? Aí, ó. Os passarinhos já estavam começando a comer, ó. Aí, ó. Maravilha aqui a fruta no quintal de casa. Uma riqueza muito grande, pessoal. Foi tirado esses dias dessa parte aqui, ó. Foi tirado alguns daqui, ainda tá faltando tirar o restante. E já tá ali secando, porque depois que é tirado, é colocado no sol, né, para secar, para depois fazer o processo do colorau. Colorau caseiro. Aí. E aqui é a criação do meu irmão, pessoal. Olha aí como é que tá, ó. Aqui ele coloca esse capim amarrado lá em cima, porque se colocar diretamente no chão, eles não comem. Desse jeito aqui, eles aproveitam bem mais. Se for colocado diretamente no chão, eles ficam só pisando por cima e acabam estruindo bastante. Aí, ó. Eu falei para vocês, né, que já tinha sido tirado um pouco daquele pé ali. Tava no sol secando, ó. É exatamente esse aqui, ó. E agora eu vou mostrar para vocês como é que tá a minha bananeira nanica, que eu havia plantado aqui um tempo. Eu ganhei um filho dessa bananeira para me estar plantando. Aqui já tem vários filhos, ó. Aqui é onde a água vem da pia.
E tá aqui, pessoal, ó. Tamanho do cacho de banana que ficou, ó. Muito interessante, né, pessoal? Que é conhecida. A gente conhece como bananeira nanica. Aí.